Boa noite, pessoal. Boa Ao vivo. noite. Boa Não. noite. Boa noite. Hoje nós vamos ter uma live de celebração, né? Nós estamos encerrando um ciclo de 6 meses da existência do grupo Fissurado pela Vida. Então, para nós é uma honra, é uma noite especial. Temos um convidado, Juan de la Plata, que é o representante da Smile Train nas Américas. E temos participantes Camila Rocha e Iracema Rocha. Nesse primeiro momento, antes de realmente entrarmos na live de entrevista, nós gostaríamos, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Deus, né? Agradecer pelo dom da vida, agradecer pelo grupo Fissurados pela Vida e agradecer pela saúde de cada um de nós. É um momento difícil da humanidade, esse contexto pandêmico, onde muitas vidas foram ceifadas. E aí o grupo combinou de fazermos um minuto de silêncio em homenagem às pessoas, familiares do enlutado e às vítimas da pandemia. Inclusive, nós tivemos uma grande perda, duas grandes perdas. O cirurgião, o Dr. Marcos Aurélio, que era especialista em fissura, cirurgião de fissura, e o doutor Francisco Noé, que ele era cirurgião de ABC. Ricardo Cruz, Ricardo Cruz. Perdão, obrigada, Iracema. O Ricardo Cruz, cirurgião de ABC. Então, vamos fazer um minuto de silêncio, em homenagem e respeito às vítimas, né, desse momento difícil. Bom, gente, agora nós vamos iniciar a nossa entrevista no primeiro bloco com o nosso querido Juan de la Plata, o nosso fissurado de oração. Ele não nasceu com a fissura lábio-palatina, mas o amor pela Elsa. Então, vou fazer uma provocação, Juan. Então, a visibilidade da causa da fissura lábio-palatina e o verdadeiro preconceito é uma missão de todos. Você fazendo parte dessa causa da defesa dos direitos. E também, enquanto ser humano, né, em busca de o bem conviver das crianças que nascem com a fissura lábio-palatina, para ter uma sociedade mais inclusiva e para que essas crianças vivam em plenitude no seu direito garantido de reabilitação adequada. A Smile Train, trabalho da Maravilha, obrigado, boa noite a todos novamente. É um prazer estar aqui
né, nessa última live, né, depois de tantas lives e tantas interações, né, que foram acontecendo aí ao longo desse ano, apesar de todas as circunstâncias, né, dos desafios que a gente está passando, né, e teve passando, eu acho que se a gente pode tirar algum ponto positivo, essa conexão que acabou acontecendo de uma forma inédita, né, não só de nós, né, da própria comunidade em si, como tudo foi passando para o mundo digital, né, os eventos, a telemedicina, né, que ajudou muito a gente continuar os tratamentos nos nossos centros, né, então eu acho que a Smile Train acaba cumprindo, né, esse grande objetivo que é de trazer não só o tratamento, né, acabou que esse ano não só os tratamentos que começam com a cirurgia, mas a gente, como a última campanha foi de todos os dias pelos fissurados, né, inclusive são 365 dias cuidando dos pacientes e toda a família com tratamentos complementares que são essenciais, né, quando bem feitos, né, e tendo esse acompanhamento, acompanhamento para restabelecer a saúde, a sua integridade, né, e também o seu lado pessoal, né, e eu acho que foi muito importante a criação desse grupo, né, e de todo o envolvimento da comunidade, da sociedade em si, em acompanhar, né, essa disseminação de conhecimentos, essa disseminação de outras iniciativas que foram acontecendo também, né, da própria comunidade, Smile Train, enfim, de fazer com que a informação chegasse, né, para mais pessoas em menos espaço de tempo, né, a gente nunca imaginou que a gente fosse, sem ter acontecido isso, claro que seria muito mais fácil, em vez de fazer um evento onde as pessoas têm que viajar ou têm que ir, simplesmente a gente entra numa live, tá todo mundo aqui, um olhando para o outro, conversando, e a gente nunca imagina que poderia conectar as pessoas dessa forma, né? Então, isso eu acho que foi uma coisa muito importante, significativa, né? Desde que a gente começou a Smile Train em 25 dias, no dia 13 de março, se eu não me engano, a gente acabou fechando Rio de Janeiro, depois de São Paulo, Brasília, e os nossos centros parceiros também foram começando a fechar os centros cirúrgicos, né, e com 25 dias a gente começou, no dia 28 de abril, a fazer a telemedicina, né, então foram 8 centros parceiros, onde a gente teve que fazer dar todo o suporte para que isso fosse, para que isso acontecesse, né, e conseguimos fazer tratamentos de fonoterapia, de nutrição, né, então foram mais ou menos aí, mais de 5.730 sessões de telemedicina que aconteceram, né, isso até o final, que a gente encerrou no finalzinho de outubro, né, e mais de 2.020 crianças atendidas, né, então, apoio nutricional, emocional, até ortodontia, algumas dúvidas, né, que poderiam acontecer por conta do aparelho, então, para aquelas mãezinhas que acabaram de ter o bebê, tinham dúvidas em como fazer a amamentação, né, então, a gente teve esses parceiros nos ajudando. E aí, a gente começou também para aquelas pessoas que não tinham como ser atendidas nos seus centros, a criar outras estratégias, como as lives que a gente fez, né, inclusive a Iracema participou, do Pergunte ao Especialista, que foi uma série, né, ainda tem mais alguns capítulos aí para a gente finalizar, e abranger quase todos os temas, né, então falamos de fonoterapia, falamos de parte psicológica, enfim, várias coisas que ajudaram a muitas pessoas, né, a terem uma informação segura, porque tinham especialistas dos centros parceiros e até do nosso BOJ, nosso conselho médico consultivo da Smile Train, né, com parceiros nossos, passando informação 100% aí fidedigna, né, para as nossas famílias. E aí vieram outras coisas, né, a gente teve o lançamento do livro 9 Razões para Sorrir, que é uma parceria com a Organização Mundial da Saúde, direto de Genebra, né, a gente fez a distribuição de 540 livros, né, com a nossa campanha aí dos 500, hoje, hashtag hoje, 540, lembrando os 540 bebês que nascem com a fissura labiopalatina, né, aqui a gente teve a campanha de lançamento do hashtag Cadê o Sorriso, né, onde a gente começou a tampar e depois mostrar o sorriso, chamar a conscientização do dia 22 de junho, né, que foi o dia que a gente comemorou
a conscientização, e também foi uma campanha viral na internet, né? Mais de 4 mil pessoas baixaram, né, aquele o que foi usado no Facebook, né, aquela frame, e várias menções também, um hashtag. Foi uma campanha de muito sucesso, parabéns também ao grupo Engajamento. E depois veio a campanha do Todos os Dias pelos Fissurados também, né? A gente teve a nossa amiga, o nosso batismo, né, com o nosso querido Christian também, que foi muito legal. E aí, levantando sempre a conscientização, né? A Smile Train acredita que o restabelecimento de uma vida plena e saudável começa com a cirurgia, começa com o primeiro sorriso, mas isso é só o começo. A gente precisa aí de 365 dias estar junto com as famílias, dando tratamentos complementares como ortodontia, fonoterapia, nutrição, apoio emocional, né? E nesse ano a gente acabou ultrapassando isso, porque eram necessidades muito vitais, né? Como a própria alimentação, né? A gente acabou tendo que adaptar algumas coisas, né? O programa de nutrição da Smile Train, que é daquelas fórmulas para lactantes, em alguns casos a gente acabou dando cestas básicas, né? Então foram alguns centros aí no norte, no nordeste do país, onde foram distribuídas e atendidas algumas famílias, né? Mais ou menos mais de 180 famílias atendidas com essas cestas básicas. Houve também distribuições de máscara, né? Em parceria com a Sua Máscara Solidária, foram mais de 4 mil máscaras, inclusive para as comunidades indígenas da Amazônia Legal, em parceria com Doutores da Amazônia. A gente também teve em Tabatinga, né? No DCEI, do Alto Solimões, onde estava liderando as mortes indígenas. Então a gente também teve distribuições de máscaras lá, e também alguns parceiros da Smile Train que receberam, alguns hospitais, né? Receberam também esse suporte, para proteger as suas famílias, proteger as nossas, nossas comunidades, nossos profissionais de saúde, né? Então, tudo isso foi feito com muito carinho, né? Com muito cuidado. E a nossa grande campanha, né? Que é a semana, que esse ano a gente unificou, foi a sexta vez que acontece no Brasil, né? Esse ano juntou Américas e Europa. Então, já a primeira semana internacional da fissura labiopalatina, a gente conseguiu apoiar 270 cirurgias em 800 parceiros. A gente teve mais de 60 inserções de mídias espontâneas que saíram em vários canais, aí falando aí de awareness, né, de conscientização sobre a causa, né, usando a nossa campanha do hashtag 1540 hoje, né, que aconteceu em inglês, em espanhol. E tivemos também o nosso 40º centro em Roraima, em Boa Vista. Estamos para abrir mais um ainda em breve, vocês vão ficar sabendo. Lá no CETAC, no Rio de Janeiro, a gente fez uma sala de fonoaudiologia que foi inaugurada com o Dr. Sintra. Doações também de dois equipamentos. A gente teve em Manaus, que a gente falou recentemente, um equipamento de anestesia, um odontocase portátil lá em Belém também, Belém do Pará, o nosso centro parceiro na Santa Casa. Enfim, para o Dia das Crianças, a grande campanha de voluntariado, junto com Atados, enfim, e a gente veio trazendo a nossa campanha de doações também, para chegar nos 54,0 mil reais, né, desde o Dia das Crianças até agora, nessa live que a gente fez. Quem não assistiu, Yoga por Sorrisos, tivemos nossas participantes aqui do grupo também, a Raíza, a Bia Brito, que inclusive cedeu o espaço maravilhoso dela, do estúdio Márcia P de Dança, né? Então, uma mão lavando a outra, todo mundo se ajudando, e a gente saindo mais fortalecido aí de toda essa situação triste, né, que passamos por esse ano, né? E a gente só tem a agradecer, né, e parabenizar ao empenho de todos aqui, né, todos que estão no grupo, os que não puderam participar, os que eu estou vendo que tem gente comentando aqui, né? Um grande abraço, um beijo para todo mundo aí, o André, a Raíza, com o Pois João é, Pedro aqui também. um ponto interessante, né? Que em meio às dificuldades da pandemia, nós conseguimos realizar um trabalho inspirador, que é construir, ajudar a construir mais sorrisos, né? Como você bem lembra, né? Eu crio sorrisos. E aí, e nós podemos aprender com isso. E nós não precisamos esperar a pandemia passar para trabalhar, para criar sorriso, para defender a nossa causa com muito amor, não é isso? Então, todos é dia de defender a nossa causa. E
Camila, eu acho que você pode passar para a gente aí, né? Eu tenho acompanhado por cima, assim, mas acho que vocês devem ter aí os dados, né? Desde junho, quando começou tudo isso, né? Quantas visualizações já teve o canal? Qual foi o engajamento? Realmente, a gente começou lá em julho, né? A gente fez a live de Dia da Conscientização, que é uma luta do nosso grupo de oficializar esse dia realmente como Dia de Conscientização da Fissura Lepra Latina, para que a gente possa ter espaço na imprensa, né, para que todo o Brasil possa falar sobre a nossa causa, que possa mostrar crianças que ainda não fizeram suas primeiras cirurgias, para que não tenha esse estranhamento, né, que eu acho que quando as pessoas começam a conhecer, elas começam a entender e a rejeição diminui. Né? Eu acho que a ignorância, eu acho que é um dos piores problemas que tem em todas as causas e no país, em uma série de questões, né? A gente tem uma coisa diferente, né? Bom, a gente, na nossa campanha do Cadê o Sorriso, depois que a gente mostrou o nosso sorriso com hashtag Somos Fissurados, né? Que foi enorme no Brasil e fora do Brasil, a gente ficou assim emocionado, realmente viralizou. Então, de lá para cá, né? São só 6 meses, mas a gente já teve 8.600 visualizações nas nossas lives. O nosso canal do YouTube está com 914 inscritos, né? Foram 2 campanhas de conscientização. Eu não sei ao todo, mas foram mais de 10 lives, né, nesse tempo. A gente teve uma época a cada 2 semanas, ali na semana da Fissura Lepra Latina, a gente teve a cada 10 dias, diminuiu ali um pouquinho na semana do sorriso, também até eu e o Rui, a gente estava lá. Né? E a gente já tem 35 mil interações, curtidas, né, e todas as nossas redes sociais. O nosso Instagram também tem crescido bastante e a gente está, assim, muito feliz com o resultado, mas principalmente aquele resultado que chega no nosso ouvido, assim, de ai, como foi bom para mim conhecer vocês, né, mães, crianças, né, adolescentes. Eu interajo muito com adolescente também no Instagram do Fissurados pela Vida e também no meu Instagram do Fissurado pela Vida, né, de todas as partes do mundo. Então a gente vê que a carência não é só aqui no Brasil de se falar sobre esse tema, né, então a gente realmente era necessário, a gente precisava se encontrar e existir. Então, a gente está muito feliz. Bom, que legal, parabéns. Parabéns, hein? Então, é motivo de celebrar. Por isso, nós estamos aí, né, agradecendo a toda essa movimentação, os nossos seguidores que vêm nos apoiando, vêm também nos dando muito aprendizado. Na verdade, é uma areia de mão dupla, né? A gente aprende com eles e eles aprendem com a gente. Então, é uma troca, assim, maravilhosa. Preferimos que em 2021 possamos continuar com esse trabalho, ampliando ainda mais a visibilidade da Fissura Lepra Palatina. Por aí, também. Bom, agora nós vamos iniciar o segundo bloco. Nós vamos fazer um momento de uma dinâmica secreta, mais ou menos, assim. E é uma forma também de poder oferecer informações para que o nosso público conheça melhor, né, um pouco de cada um que está presente na live. Então, vamos lá. Vamos fazer um ping-pong, algo assim mais rápido, mais interativo, para não demorar muito na resposta. Quando eu fizer a pergunta, primeiro a Camila responde, depois o Juan, depois a Iracema e depois eu. Tá bom, pessoal? Vamos lá. Resuma em uma palavra o grupo. Barulho aí. Não deu para ouvir. Não deu para ouvir, algum lugar vazando aí. Pode repetir de novo, Isa. Mostro. Resuma em uma palavra o grupo Fissurados pela Vida. Olha, acho que para mim tem que ser encontro, né? Porque esse encontro realmente não foi por acaso, né? Aconteceu numa época muito difícil, fortaleceu a todos nós, né? Então acho que a gente ter se encontrado fez toda a diferença na nossa vida e na vida de todo mundo que tem interagido com a gente. Então, a palavra é encontro. Encontro. É difícil resumir tanta coisa em uma só palavra, mas eu acho que a palavra é representatividade. Iracema.
Eu ia falar representatividade, mas Juan falou. Então, eu vou falar coragem. Porque num grupo com fissura, todos adultos, né? E a gente falar a respeito de fissura, né? Mostrar a nossa experiência, tudo. Então, eu acho que a gente tem que ter coragem também, né? Para superar os medos, as angústias, né? Então, fica aí como coragem. Muito bom. A minha palavra, como o Juan falou, é difícil falar, mas eu escolhi a palavra inclusão. Inclusão do Iapoque ao Chuí, de norte a sul, o Nordeste, São Paulo, Rio Grande do Norte, é gente de todo lugar no grupo. Isso é maravilhoso. Vamos para a segunda pergunta. Sobre as lives do grupo Fissurados pela Vida, durante o semestre, todas as histórias são únicas e envolvem muita superação, emoção, mas de todas as lives que nós acompanhamos ou entrevistamos, eu gostaria que pedir uma história de um entrevistado ou entrevistada que mais lhe marcou. E diga o porquê. Bom, para mim, talvez porque foi a primeira live que eu mediei, né? Então eu estava assim, bem nervosa, né? E teve, a gente teve vários problemas na internet também naquela live, mas eu acho que a história que me marcou bastante foi a história do Albert, né? Por ele ter feito tratamento mais tarde, por ter tido uma rejeição da família, né? A família não queria que ele fizesse tratamento, ele teve meio que se distanciar um pouco da família para buscar já na adolescência, né, um tratamento mais adequado por causa dele. Eu me lembro que nas minhas redes sociais deu muita repercussão, todo mundo dizendo: "Ah, eu adorei o Albert, nossa, mas como ele é forte, como ele é uma pessoa doce, mesmo tendo passado por tudo que ele passou." Então, para mim, foi sem dúvida nenhuma, foi o Albert. E a gente sabe que ele faz um trabalho lindo lá na Associação Beija-Flor, agora a Associação Beija-Flor vai ser presenteada, então, com um centro de tratamento lá no Ceará. Nossa, ficou todo mundo muito emocionado no lançamento da pedra, da obra. Então, sem dúvida nenhuma, que marcou meu coração, assim, de início, foi a história do Albert. Beijo, Albert. É isso aí, um salve pro Albert. Que legal. Bom, também tiveram muitas histórias, né? Muitas emoções, né? Nessas lives, muitos lenços aqui. Mas acho que uma história que me marcou, que eu não tinha nem entendido, depois que eu pude entender, foi a da Fernanda. Porque eu não tinha essa dimensão, né? Quando ela contou que ela não tinha essa conversa aberta com a própria família dela, né? E essa oportunidade que acabou sendo gerada na família dela, de falar sobre a fissura, né? E ela vira aqui, né? Como a Iracema falou, a coragem, né? E contar, né? O que ela passou, né? Contar a experiência de vida dela, que isso com certeza acontece com várias pessoas, com várias famílias, né? E hoje ela conseguir ter esse diálogo dentro da própria casa dela, né, por conta do grupo. Então, eu acho que além disso, né, a gente tem uma prova viva que o próprio grupo, a existência do grupo, modificou a vida de uma pessoa já dentro da casa dela. Imagina quantas por aí afora, né, já foram transformadas também, né? Então, um beijo para Fernanda aí. Iracema. E o que me marcou também foi durante a live que eu mediei, né? Que foi com o senhor Maurício e com o Rafael. Que o Rafael, além de ter nascido com a fissura, ele também é síndrome de Down. Então, pelo comprometimento que o senhor Maurício teve, a mãe do Rafael teve, o incentivo que foi dado para o Rafael diante das
limitações, né, do quadro dele, por ter, também ter síndrome de Down. Então, isso é, eu achei muito bonito da parte dele, né, é, incentivar também a que foi a corrida de São Silvestre, que ele até mostrou o vídeo, então foi lindo de ver, né, eu me emocionei muito, foi muito lindo. Então, é uma das histórias, diante de tantas histórias, que tantos convidados que nós tivemos, é, em todas as lives, mas essa me marcou. Então, um grande beijo aí para eles. Para mim também é difícil escolher. Todas as histórias são de superação, de dor, de luta, enfrentar preconceito, não é fácil, né? Mas, assim, o João, da Viviane e do Ian, é... eu me vi muito nele, porque na minha época, quando eu tinha a idade dele, não existia falar sobre a fissura, né? Não existia a possibilidade de estar em rede social falando sobre a fissura. E hoje, quando eu vejo o João gravando vídeo, que aí já... vai fazer live hoje, sabe? Isso para mim, a conexão foi muito forte, é muito amor. E no dia da live, e a mãe dele falou da cirurgia dele do ouvido, me marcou demais, eu me emocionei. Eu nem quero relembrar para não chorar agora, porque eu sofri muito com dor de ouvido também na infância. E acabei fazendo cirurgia de ouvido para corrigir inflamação de ouvido, a otite. E aí eu me vi muito no João, assim. Eu quero mandar um forte abraço para o João, para a mãe dele. Ele é meu sobrinho do coração, meu amorzinho. E foi um presente de Deus, do grupo Fissurados pela Vida, ter me aproximado, mesmo em meio ao afastamento social. É uma aproximação de amor. Um abraço, João, para você. Beijo. Bom, a terceira pergunta. Para Camila. Camila, você tem um hobby pessoal, né? Algo assim que você gosta de ir para distrair, para dar um seu momento relax. E aí? Qual o seu hobby? Olha, eu, desde criança, né, eu escrevo, né, escrevo diário, cartões, enfim, mas acabou virando profissão, né, hoje, inclusive, eu sou escritora, mas, assim, o meu hobby já também, desde adolescência, desde muito cedo, assim, é dançar. Eu amo dançar, nunca, assim, participei de grupo de dança, nada, assim, mais profissional, né, até porque eu gosto de dançar samba, axé, forró, tudo que é bem animado é a minha praia. Até as pessoas não sabem, né? Mas no meu casamento, eu tive uma escola de samba, porque era um sonho que eu tinha, agora revelação, um sonho da minha vida que eu tive, que eu não ia realizar, que era de ser rainha de bateria de escola de samba, né? Hoje em dia eu já nem tenho idade para isso. E eu contratei a escola de samba para o meu casamento. E na hora da escola de samba, eu saí, tirei o meu vestido de noiva formal, né? Soltei o cabelo, botei uns penachos na cabeça, coloquei umas penas aqui nas costas, estilo rainha de bateria, e entrei com a escola, com o vestido mais curto, sambando. Meu marido aprendeu a tocar tamborim também para a gente se apresentar no casamento. Foi assim o ápice do casamento. Depois eu mando foto para vocês do meu casamento. Eu realmente me estressa é dançar. Eu amo dançar, principalmente samba. Eu amo. Que bacana. Muito linda essa história aí. Do... realizou o sonho de ser baterista, né? E dançarina, né? No casamento. Luane, qual é o seu hobby, meu querido? Ano que vem a gente vai ter Unidos do Fissurados pela Vida com Camila Rocha. Boa. Já topei. Já temos a nossa rainha. É, isso aí. Rainha.
Bom, eu vou falar um pouquinho eu tenho alguns hobbies, né? Eu acho que um que eu até faz um tempo que eu não estou conseguindo fazer é de jardinagem. Então eu gosto bastante de, principalmente, cuidar de suculentas, fazer uns vasinhos, fazer uns terrários, cuidar das outras plantas, né? E é uma coisa que é uma higiene mental mesmo. Eu gosto bastante de fazer isso. Legal. E aí, Iracema, o seu hobby? Ai, eu gosto de viajar para relaxar, para curtir a família, os amigos, viagem em família, viagem com amigos, momentos divertidos, conhecer lugares novos ou voltar nos lugares que a gente já gosta. E é uma alegria aí, e é um momento de relaxar um pouco também. Bom, o meu hobby também é ligado a cuidar das plantas, mexer com a terra. Eu amo plantar os brotinhos lá, suculenta, um a um, viu? Empatamos. Cuidar das plantinhas, para mim, é um momento assim, de relaxamento, de eu relembro da minha infância, lá no interior, na roça, no sertão da Bahia. Né? É lá em Joacema, próximo de Senhor do Bonfim, onde eu ia passar as férias na casa dos meus avós. Então, era roça, mangueira, goiabeira, e planta, pé no chão. E eu amo essa coisa da natureza, da simplicidade. Então, a forma que eu achei de me conectar, lembrar da minha infância, da saudade das viagens para o sertão da Bahia, é mexendo na terra, adubando, plantando. E eu amo dar de presente, né? Sempre eu faço uns vasinhos e eu presenteio algumas amigas, alguns amigos, e faz sucesso. Às vezes o pessoal fala, ah, eu quero uma! E aí eu vou preparar o seu sabudinho, seu vasinho. E esse é o meu hobby, isso muito me alegra, me dá uma satisfação enorme. Vamos lá agora falar sobre um sonho. Camila. Agora sim. Olha, um sonho pessoal, né? Que é fazer o lançamento do meu livro, né? Mas eu quero fazer o lançamento do meu livro com gente. Então, essa pandemia tem que terminar. Eu não estou cogitando a possibilidade de lançar meu livro no lançamento online. Não. Eu quero autografar, eu quero esperar o livro, eu quero entregar, eu quero abraçar, chorar, porque eu quase não choro, né? Quem acompanha as lives do Fissurados pela Vida sabe que. Estou sempre aí dando a minha chorada, né? Porque eu sou a pessoa que realmente chora. Enfim, então, assim, o sonho pessoal é poder lançar o meu livro, né? Que é o livro que é Fissurada pela Vida, que fala da nossa causa, poder chegar a mais pessoas, né? Traduzir meu livro, para que possa chegar a mais pessoas ainda. E um sonho de grupo, enquanto Fissurados pela Vida, que é uma coisa que eu quero lutar muito ano que vem, assim, chegar perto de liderança, é que a gente consiga, até como jornalista, eu vejo a importância disso, né? Que a gente consiga ter um dia nacional para falar sobre a gente. Que a gente tenha um dia oficial, nacional, para que toda a imprensa, todo jornal, todo site tenha matérias falando sobre a nossa causa, para que possa entrevistar pessoas, que possam contar suas histórias, que fotos de crianças com o lábio ainda aberto sejam divulgados para que as pessoas, quando veem um bebê fissurado, possam dizer: ah, ele tem fissura! Quando vai fazer a cirurgia? Ele está tendo acompanhamento? Sabe, transformar numa coisa normal, que é normal, né? Mas que a gente ainda não tem o espaço e a visibilidade que a gente precisa e que a gente merece, né? Então, esse é o meu sonho, assim, de grupo. Legal. Gente, tem muito comentário aí do pessoal, né? Participação. E deixa eu ver se consigo ver aqui melhor. Pessoal, né, agradecendo, parabenizando. Eu não estou enxergando bem, veja aí, Juan. É, Veja só. tô respondendo aqui. Bom, o Albert comentou, de um Pedro Veríssimo, Rony, direto de Portugal, lá já é quase amanhã, na verdade, lá, né?
Eu acho que já é meia-noite em Portugal. Marcelo Galvão, Flávio Vital, dando parabéns. O JP, o Teligado, pessoa de descendente espanhol também, respondendo aqui, sou filho de espanhol. Meu irmão, obrigada, hein, Beto, mano? Olha lá, nosso centro, obrigado por estarem aqui. Doutora Rosa Helena, lá da Paraíba, também. Alex, também, paciente querido nosso lá de Fortaleza. Um monte de gente, obrigado, gente, pela audiência aqui hoje, olha só. O João tá ali, ó, falando boa noite a todos, né? O Guilherme também dando boa noite. É isso aí. A participação do pessoal aí mesmo aí, né? Que bacana. É, vamos lá, a gente agora é falar um pouco sobre o sonho. Vamos lá. Eu que falo? Vai, Ira. É, bem, meu sonho agora é iniciar um mestrado e fazer um mestrado na área de fissura, assim como foi o meu TCC na época da graduação, né? E foi na área de fissura, o da especialização não, fiz com outro tema, que foi maravilhoso também. Então, fazer agora o mestrado e com o relacionado na área de fissura. Mas é, então, o meu sonho é cada vez mais que os seres humanos sejam mais seres humanos. Né? Que um grande aprendizado também durante a pandemia é essa questão do consumismo exagerado, né? Essa questão é repensar os valores, a importância da família, né? E tudo passa muito rápido. Durante a pandemia, a gente percebeu que já não existia o consumo, mas agora é como se isso fugisse pelos dedos, mas ainda não temos controle de nada. Então, nós não vamos levar nada. Mas, pelo menos, deixar uma queridinha de amor, de carinho, né? Ouvir a gente tudo curado, que ainda não. Poder trabalhar mais pela causa da Lab Palatina e que seja aprovada, né, a PL, que está em tramitação no Congresso, para que vire lei realmente em todo o Brasil. Né? Em alguns lugares já foi aprovado, mas que seja realmente uma lei que garanta a todas as pessoas que nascem com fissura o direito a realizar o tratamento e poder viver com dignidade, sendo uma pessoa feliz. A melhor coisa da vida é ser feliz. Então, vamos ser mais humanos, menos ter e mais ser. Agora nós vamos para a próxima pergunta. Para a Camila. A número 6 é: quais são as suas expectativas para o grupo Fissurados pela Vida em 2021? Eu até já respondi uma parte aí na minha fala. Vamos ouvir a Camila. Bom, a minha maior expectativa com o grupo hoje é que a gente possa se encontrar. Acho que o dia que a gente puder se encontrar, vai lá e eu falar de novo, vai ser uma choradeira daquelas, e vai ser muito grande. E agora eu já sei que vão botar samba para ver se eu sei sambar mesmo. Agora eu já estou sabendo. Tá? Eu não vou decepcionar. Tá? Não, assim como. Mas realmente, assim, a minha expectativa, claro, né? Agora falando sério, que a gente continue trabalhando muito, né? Que a gente já conquistou esse espaço, então, assim, que a gente tenha cada vez mais material para poder dividir com as pessoas, né? Que a gente possa ser cada vez mais canal para receber pergunta, para tirar dúvida, para ouvir choro, para ser ombro dessas pessoas que realmente precisam, né? Que bom que a gente existe, que bom que hoje a gente é forte e consegue falar sobre o assunto,
para a gente justamente poder ajudar as pessoas que ainda não estão como a gente está, mas que daqui a pouco vão estar também, né? Bem resolvidos, felizes, reabilitados ou em reabilitação, cruzando esse caminho. Mas o meu, assim, sonho realmente é que a gente esteja cada vez mais fortalecido enquanto grupo e que a gente possa oficializar enquanto grupo, se encontrando e se abraçando. Esse é o meu sonho para o ano que vem. Juan. Estava mudo aqui. É verdade, Camila. Eu consegui encontrar algumas pessoas já, além dos que eu já conhecia antes, né? A Iracema, estamos próximos aqui fisicamente, mas aqui em São Paulo a Bia, né? A Raíza, e vamos tentar ver se esse encontro acontece esse ano, né? Vai ser muito legal, uma choradeira completa, mas vai ser realmente um grande sonho. Eu acho que a expectativa, né, mais do que o que aconteceu esse ano, que acho que foi uma coisa muito diferente, né, inusitada, essa questão da conexão, porque as pessoas da nossa idade, né, 30, 40, quando vocês nasceram, né, e não tinha rede social, né, porque hoje a gente vê, né, as novas gerações, os bebês, né, a gente tem as mães mostrando o filho, né, os vários fissurados que a gente vê, e elas acabam estando conectadas também por isso, e eles se veem, eles conversam, como naquela época não tinha isso. Cada um, né, do grupo, que a gente já ouviu as histórias de cada um, vivia a sua vida, não conhecia o que tinha pra, né, fora daquilo, né, daquele universo, né, a gente teve vários relatos de pessoas aqui no grupo, né, e vários jovens que estão, essa grande liderança aí, né, de filhos, que acabaram se encontrando de uma forma tão inusitada nesse momento, né, de isolamento, mas que, na verdade, acabou sendo de maior aproximação, né. Então, eu só, expectativa, além do encontro, né, que o grupo continue levantando, né, a conscientização, porque quanto mais a gente falar, mais as pessoas têm que começar a ver a causa, né, e quebrar os estigmas, né, da fissura, do preconceito, do bullying, né, então, os tabus, né, quanto a gente não falar mais e mais e mais, é isso que vocês acabaram de falar, na questão de ver na imprensa, né, de a gente ver a reabilitação, né, essas histórias do poder do sorriso que a gente acompanha, que a gente se emociona, né? Então, eu acho que vocês são verdadeiros embaixadores com autoridade, né? Porque vocês vivem na vida, viveram, né, várias coisas, né, boas e ruins, né, por conta de preconceito, por conta de bullying, e só quem realmente passa, né, por isso é que pode entender as emoções envolvidas, né? Mesmo eu fissurado de coração, também entendo muito vocês, tenho muita empatia pela causa, que vocês sabem. Gente, vamos ver um pouco as mensagens aqui. O João falou, tia Isa, a Samara Pereira, boa noite, família. Nós já somos uma família, né? Família fissurada pela vida. O Albert, Juan, Iracema, Isa e Camila, um grande abraço a vocês. Continue sempre com esse brilho e amor no coração. Samara Pereira, Maria, Juazeiro do Norte, Ceará, olha aí, gente. Ó. Oh. Marcela Galvão, parabéns a todos. Que legal, Marcela, um abraço. Flávio Vital, muita gratidão. Iracema Rocha, parabéns e obrigado. Mabelle Carinho, dando um boa noite para nós. Gente, a participação está maravilhosa. É muita mensagem. João Pessoa, Lucas Américo também. Lucas Américo, hein? Salve, salve, João Pessoa. Que bacana, gente. Gente de todo lugar. Eline Lacerda Santana Girão, que lindos, que sonhos. Doutora Eline, lá do nosso centro de Fortaleza. E Baiana, gente, nós agradecemos a participação, os comentários. Eu estou percebendo
que o pessoal também botou uma palavra, e nós não lemos no horário, eu não li. Falaram a palavra amor, fraternidade, encontro, representatividade, inclusão, superação. Pedro Henrique, ele falou superação, força, conquista. Olha que bacana, gente. Está maravilhosa essa live, gente. Eu estou amando a participação de vocês. Agora, vamos passar para a pergunta número 7. Nesse período de afastamento social, ficou proibido abraçar por conta da questão de saúde pública. Aproveitando agora a live, que é o momento de celebração, de encerramento do ano de 2020, eu gostaria que pudesse mandar um abraço para alguém especial que você não viu devido à pandemia e está fazendo muita falta. E aí, Camila, quem é essa pessoa do coração? Ai, meu Deus, sabe que essa foi a mais difícil, sabe? De pensar assim, né? Porque a minha família é muito grande, né? Então, e a minha família, além de ser uma família grande, ela é uma família distribuída em muitas cidades, assim, né? Era tudo de uma cidade, ali para a região metropolitana, foi cada um para um lado, né? Até uma pessoa que eu ia dizer, a gente não conseguiu se ver meio distanciada, como uma amiga que mora em Santa Catarina. A gente conseguiu se ver meio distanciado semana passada. Não se abraçar, né? Mas conseguiu se ver, que é a Andréia. Mas então eu vou dizer a mãe da Andréia, que é a madrinha, que é a Tia Malite, é o nome da Maria Terezinha, mas eu vou chamar ela de Tia Malite. E eu acabei, a gente acabou não se vendo também, porque ela tem diabetes, enfim, ela é grupo de risco, né? Eu sou grupo de risco porque eu tenho doença de Crohn, que é uma doença autoimune, que baixa a imunidade, né? E ela tem diabetes também, já tem mais de 80 anos, né? Então, é uma pessoa que eu estou com muita saudade, não pode apertar. E Juan? Então, eu também tenho várias pessoas, né, que estão longe, né, e até próximo, né. Eu tenho a minha avó, que inclusive é da terrinha também, né. A família da minha mãe é da Bahia e do meu pai é da Espanha, né. Então, minha avó tem 98 anos, dona Ana. Um beijo para ela, que está isolada com a minha mãe também, né. As duas têm diabetes. A gente não tá nem só se vendo assim da janela, né, e tá preservando, né, a saúde das duas, né. Então é muito difícil, mas é pro bem delas, né. E agora, no Natal, que a gente sempre teve aqueles almoços onde vai todo mundo visitar a nossa avó, e esse ano vai ter que ser diferente, né, mas é por uma causa aí maior, né. Iracema? Essa pergunta é bem difícil, né? Porque ainda mais assim como do Juan, minha família, e da Camila, minha família também é enorme. Então, todas essas datas festivas, família sempre está junto. E mesmo almoços de família, né? Dias normais, todo mundo reunido. E agora, Natal chegando, que não vamos poder, esse ano totalmente atípico aí. Então, cada um na sua casa. Então, um abraço aí para cada um deles. E também um especial aí, quem eu realmente gostaria de também abraçar é cada um de vocês do grupo dos Fissurados pela Vida. E realmente, quando esse encontro chegar, acontecer, vai ser maravilhoso aí, realmente concretizar esse abraço. E eu queria muito mandar um abraço agora, especialmente para minha prima Juliana, que ela ia seria o casamento dela no mês de outubro e estava tudo organizado para viajar. E eu estaria lá em São Paulo no mês de outubro, reunida com a família. E aí, devido à pandemia, né, e ao fechamento das lojas e tudo mais, foi impossibilitado de realizar a cerimônia. Então,
Para minha prima Juliana Ferreira, um grande abraço. Em breve nós iremos nos ver, com fé em Deus. E quero deixar um abraço também para minha prima Fernanda Passos, porque ela veio em fevereiro, no carnaval. A gente não se via mais de uma década. Nós passeamos, nos abraçamos, conversamos, foi maravilhoso. E logo depois ela viajou e iniciou a pandemia, mais ou menos no início de março. Então, prima, um abraço, né? Que bom que nós nos abraçamos antes da pandemia. Bom, pessoal, a nossa live já está chegando aí, no período já. E nesse último momento, eu pedi para o pessoal selecionar. É uma dinâmica. É um momento divertido agora, onde eu pedi para os participantes reservar ou uma música, um refrão, ou uma poesia, ou um provérbio, e deixar reservado aí no caderninho. E agora, eu enumerei para o nome de cada pessoa um número. E aí o número e a pessoa falar, ela vai ler essa mensagem para a pessoa ou respondente ao número e ela citou, tá bom? Vamos lá. Primeiro vai ser Camila. Camila, fala aí um número. Eu quero o número de 1 a 4. De 1 a 4. Eu quero o número 3. Iracema. E sabe que quando eu escolhi esse para ler, eu pensei, tomara que saia Iracema. Porque eu me lembro, Iracema, de uma professora que tu teve. Eu choro. Ah, conta aí da professora. Conta aí da professora, Iracema, enquanto eu paro de chorar para ler o poema. Ai, Jesus, socorro. Tá no mudo. Eu vou passar para o Juan enquanto você não respira, botar no pulmão. Aí você vai contar a história. Na época da graduação, eu estava ainda no primeiro ano de graduação, e aí uma professora falou para mim que, na verdade, assim, foi uma discussão, a professora estava explicando alguma coisa, e aí perguntou para o grupo, para a sala toda, por que cada uma estava querendo ser fonoaudióloga. E aí, quando foi a minha vez, eu falei que eu queria ser fono para trabalhar na área de fissura labiopalatina. Aí, essa professora virou e falou assim, mas você ser fono para trabalhar na área de fissura, você não vai conseguir ser fonoaudióloga para trabalhar na área de fissura. Eu olhei admirada com ela, pelas palavras dela, falei, por quê? Ela falou assim, porque você nasceu com isso, você nasceu com a fissura e você não vai conseguir fazer os exercícios, você não vai conseguir dar conta de trabalhar com fissura labiopalatina. E aí, nesse momento, vem aquele nó na garganta e eu tenho que me conter, me segurar, porque minha vontade, né, era responder, mas aí eu tive que engolir. E porque essa professora eu iria pegar durante toda a graduação, né? Mas aí eu pensei e falei assim, olha, um dia eu espero que essa professora ainda saiba que eu estou felicíssima na área de fissura labiopalatina. Não tenho, hoje em dia não tenho contato com essa professora, não sei, mas eu queria muito que ela soubesse, né? Que eu sou muito realizada aí como fonoaudióloga em primeiro lugar, em segundo lugar, trabalhando com fissura labiopalatina, que é minha paixão aí. Então, eu peguei esse poeminha, lembrando dessa história, que é um poeminha do Mário Quintana, que é um poeta gaúcho, que diz o seguinte, poeminha do Contra é o nome, tá? Ele diz o seguinte, vou ler, tá, para não errar, diz assim, todos esses que aí estão,
atravancando o meu caminho, eu choro. Vamos lá. É muita emoção, Amila. Eu choro. Respira. Todos esses que aí estão atravancando o meu caminho, eles passarão. Eu passarei. Consegui. E eu peguei isso pensando nessa história, né? Porque eu até lembrei dessa tua história quando a gente estava com aquela live lá com o pessoal de Portugal, né? Que essa professora, a gente não sabe onde é que anda, né? Mas era Não, semana. nem faço, nem sei se está atuando, A não sei. embaixadora do Smile Train, né? Iracema, bombando, fazendo live com Portugal, né? Vê? Apresentatividade maravilhosa, né? Então, esse é o meu poeminha. Não foi por acaso que caiu para ti. Lindo. A hora a gente está de andar. Vamos lá, Juan, olha o número. Tá desligado. Opa, desculpa, eu vou escolher o número 1, Isa. Sou eu, Isa, número 1. Gente! Ah, então. Fui na lata. Bom, o que eu escolhi aqui foi um provérbio chinês que diz: limitações são fronteiras criadas apenas pela nossa mente. Então, eu acho que muitas vezes nós mesmos acabamos colocando barreiras onde nem existem, né? E eu acho que isso acaba tanto complementando um pouco do que a Camila estava falando, né? E é mais ou menos isso que eu penso. Emoção. Eu Engraçado. acho que a Isa pode, já com a sua história, né, com várias coisas que você já ilustrou, né, e tem muito a ver com isso, né, porque se a gente fosse se apegar em limitações que a gente coloca nas nossas vidas, muitas vezes, né, a Iracema poderia ter acreditado naquela professora e ela fala, não, eu nunca vou ser, e não ia ser, né, mas ela não, ela foi diferente, ela quebrou esse paradigma e falou, não, eu vou ser o que eu sou, vou atrás, acho que é isso que a gente tem que dar de exemplo aí, né? De empoderamento pessoal, né? E autoestima. É, na verdade, o grupo é o nosso lugar de fala e é onde a gente pode realmente fazer essa troca e dar essa força. Porque eu realmente olho como eu olho a minha parte. Na época, ela ia fazer a terapia da voz, eu ia fazer algumas cirurgias e ela foi na chapa. Isa, você vai mesmo ser assistente social? Você vai atender o usuário? Como? Vai falar? E ela falou, normal, natural. Aí a gente precisa achar uma força lá dentro para falar assim, quem é você, né? A gente não vai falar isso, né? Quem é você na fila do pão para decidir quem é você? Mas aí você não responde isso para a pessoa. E aí você busca uma outra forma de mostrar para ela, olha, eu tenho uma limitação, é habilidade. Um dia eu vou melhorar. Sempre é possível melhorar, né? E aí é esse ânimo e só nós podemos buscar dentro de nós, você fissurado, você adolescente, criança, que ainda vai vivenciar a experiência, sempre olhar para você e dizer, eu posso, eu quero e eu consigo. Não é? E a minha frase que eu escolhi, só sobrou agora a Camila, né? Eu, o Juan, me olheu, a Camila olheu a Iracema. Não é isso? A E a minha Iracema falou a frase. frase, eu escrevi, ficou para a Camila. Faltou Iracema? A Faltou Ira? Oi, Ira. Olha aí o um número. Iracema. Foi o 3 e o 1, né? Não, um foi eu, Isa. Só sobrou agora.
2 e o 4. É o Juan. Oh, eu já falei. Só faltou o 2 ou o 4. O 4. Você me pegou. O 4 é a Mila. Quem vê pensa que foi combinado, né, Camila? É, mas não foi. Nós nem estávamos sabendo desse número. Engraçado, né? Que na hora dessa do que eu escrevi, eu não peguei um texto, não. Eu escrevi, né? E na hora que eu estava pensando nisso, me veio realmente a Camila. Olha só que sintonia. Muito engraçado isso, né? A gente realmente tem uma sintonia muito boa. Então, assim, o que eu escrevi foi uma mensagem positiva, né? Então, eu escrevi assim: que todos os dias que você possa encher o peito de alegria e faça a vida valer a pena a cada segundo que passar. E que sejamos capazes de enxergar algo de bom em cada momento ruim que nos acontece. E nesse momento que eu estava escrevendo, realmente isso em relação à parte assim de toda essa pandemia que nós estamos vivendo, e na verdade teve um lado bom de tudo isso, que foi o nosso encontro, né? Então, parece que a gente já se conhece há tanto tempo, né? Porque a gente vai falando uma coisa, vai puxando outro assunto, que até de sonhos nós já tivemos, né, Camila? Que você, eu sonhei uma coisa, a Camila falou: nossa, mas isso aconteceu realmente. Eu fiquei passada, eu gelei todinha, eu falei: hã? Como assim? Então, diante dessa pandemia toda, o lado bom, que foi o nosso encontro, e que realmente, né, você faça valer a pena cada segundo aí da sua vida, com toda essa sua alegria e esse brilho aí no seu olhar. Que lindo. Eu vou registrar a presença da Gracima Maria de Albuquerque, mãe de André. Somos de Recife, Pernambuco. Somos administradoras da rede social dos Amigos dos Fissurados, lá de Opalatais, de Pernambuco. Pernambuco, Aquela. Arquilá. Que bacana. Josineide, parabéns, Iracema. Deve ser alguma amiga sua. O André Almeida falou: avisa a Iracema, hashtag Iracema no Porto 2021. Rodney também tinha colocado isso. Obrigada. Vamos lá, se Deus quiser. É Luiz Lacerda, disse, uma super fonoaudióloga. Doutora Iracema Rocha. Ah, Eline é uma fofa. E a linda Camila. E a Josineide falou: parabéns, meu amor. Quem é o amor da Josineide? Bom, sobrou para mim o nosso querido Juan. Eu escolhi o refrão de uma música. Algo bem daqui do Nordeste, que fala assim: não vai servir só para o Juan, né? Vai servir para todos nós. É algo que eu sempre lembro desse refrão, e é algo bem bacana. Se aveste não, amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se aveste não, que a largada seja até o dia que ela cria asas. Então, o nosso grupo está de parabéns no encerramento. Vamos agora às considerações finais. Eu agradeço a presença de todos da live, né? E estou muito feliz. Uma noite para mim especial, memorável. Considerações finais, Camila. Camila? Começou, né? A pandemia
acho que 90% das pessoas não têm coisas ruins para falar da pandemia, né? Para nós, a pandemia acabou sendo um momento de situação, de trabalho, de muito trabalho, de projeto, né, de realização de sonhos, né? Eu estava já há bastante tempo precisando parar para me dedicar ao meu projeto. É, com a pandemia, com as coisas, eu trabalho muito com eventos, então os eventos foram todos cancelados, e eu tive esse tempo de escrever meus livros. Então, meu livro começa em março, e eu tenho ele em dezembro, exatamente no período desse ano que eu estou com a pandemia. Então, todos os nossos encontros são sempre muito importantes, todos eles eu guardo muito no meu coração, assim, independente de estar mediando ou estar participando. Eu brinco, assim, que eu fiquei trabalho com o né, eu fiquei sem trabalhar, entendeu? Eu fiz tanta live, que eu vou amanhã, porque só não chorar, mas porque foi tão bem para mim também ter gente aprendendo na minha área. Então, nada por acaso, realmente. Estou muito grata por isso, porque aconteceu isso. Juan, considerações finais. Ok, não estou avexado não, viu, Isa? Ah, uma loja de pé, chamada A Natureza das Coisas. Vou deixar o pessoal da live. Muito legal, obrigado. Para o ano que vem, que já está chegando aí, né? Daqui a pouco a gente fala como se estivesse faltando muito tempo ainda, né? A gente deseja, em nome também de todos aqui da Smile Train, um ano melhor do que esse ano que passou, né? Que a gente possa conseguir, pelo menos, extrair coisas boas de tanta coisa ruim, né? Eu acho que, como a gente, algumas pessoas daqui já comentaram essa questão de pensar no próximo, de coletivismo, e a gente precisou passar por uma situação tão difícil como essa, né, de isolamento, para poder valorizar algumas coisas que estavam um pouco esquecidas, né, e que a gente espera que a gente possa evoluir, né, como sociedade, como comunidade, humanidade, né, a pensar mais no coletivo, a pensar mais nas causas sociais, nas minorias, né, e que no fim todos somos irmãos aí, todos estamos pensando e querendo uma sociedade melhor, né. Então eu agradeço a todo esse espaço, parabenizo todos os membros do grupo, parabéns, vocês são demais. E ano que vem, a Smile Train tem várias novidades, né? A gente não, esse trem do sorriso não para, estamos aí percorrendo todo o país e vamos juntos nessa, contem sempre com a gente. Iracema, considerações finais. Quero agradecer a participação de todos, a cada mensagem que vocês colocaram para mim. Que o ano que vem possamos continuar, né, nesse trabalho lindo, passando a nossa experiência aí para as famílias, para os pacientes, que é tão gostoso da gente receber essas mensagens de feedback, falando quanto que o nosso grupo Fissurados pela Vida tem ajudado, tem contribuído com cada uma dessas famílias, né? Que muitas vezes eles falam para a gente que eles não estão só, que eles não se sentem só, o quanto que nós, por já sermos adultos, o quanto que tem ajudado aí para eles. Então, que o ano que vem que a gente consiga fazer um trabalho lindo como foi esse ano, que esse ano foi tudo muito tão intenso, né, e maravilhoso. Então, obrigado a todos aí pela participação, agradecer também especialmente o nosso fissurado de coração, em nome de todos os do grupo dos Fissurados pela Vida, a participação do Juan, e por toda a sua ajuda, da Smile Train também, e também pela sua participação também, que é sempre tão ativo aí conosco, do grupo. Então, muito obrigado, um grande beijo aí. E um beijo a todos. Bom, a nossa live chega ao final. Quero desejar dias melhores
melhores dias para todos nós, né? Paciência, calma. A tempestade vai passar. Então, um abraço para todos. Obrigada, Juan, da Biotrain. Obrigada, Camila Rocha e Iracema Rocha. A todos do grupo, Culturados pela Vida, um abraço. Um Feliz Natal. Próspero ano. E a vacina! Vamos começar a vacina! Então, aí, boas festas, gente, para todos. Muita saúde, como a gente mais precisa. Beijos, abraços. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau.